Opinião é que a votação ela simbolizou aquilo que nós já havíamos denunciado, o golpe contra a democracia, golpe contra as urnas, que foi iniciado ainda lá em 2014, quando o Aécio Neves aparecia numa foto no Facebook, já comemorando uma vitória, onde as urnas disseram que não houve vitória do PSDB naquela época. Depois o PSDB tentou também inviabilizar a posse da nossa companheira Dilma, onde entrou, né, com recurso tentando apurar que as urnas eletrônicas no nosso país tinham fraude. A justiça eleitoral confirmou que não tinha fraude. Depois, o PSDB e os partidos de oposição ao governo Dilma também tentaram impedir a posse da Dilma, dizendo que tinha doações ilegais na campanha. E isso, hoje também, né, a gente verificou que aquela votação lá na Câmara Federal no domingo, na fala dos nossos nobres deputados, simbolizava não aquilo que era a motivação do processo de impeachment. Porque na fala dos deputados, raríssimos deputados que votaram, né, pelo sim, disseram que o parecer do deputado Jovair Antunes tinha realmente a comprovação que a nossa presidenta havia feito um crime de pelas fiscais. Pelo contrário, nós vimos deputados votando lá pelas mais esdrúxulas coisas do que a motivação do pedido de impeachment. Esse é um processo que ainda a oposição não assimilou. A oposição não entendeu que as urnas revelavam a continuidade, né, do governo Dilma. E é claro, né, também tem setores, né, que nós dissemos que é um golpe político, jurídico, midiático, aonde tentou, né, por várias formas, por vários meses, né, desqualificar o nosso governo federal, desqualificar o nosso companheiro Lula, desqualificar o governo da presidente Dilma, para tentar criar um clima de insegurança na população, onde muitas pessoas foram para a rua. E quando foram para a rua, inclusive o PSDB, do senhor Aécio Neves, do senhor Geraldo Alckmin, foram corridos das ruas, porque hoje também a gente, né, sabe que o PSDB tem sérios problemas, né, na corrupção do nosso país.